Foi R$15 essa garrafa na Riachuelo, vocês acreditam? Na Riachuelo? Oh, R$15. Tava 25 escrito. Ah, tá. Tava 25 escrito, só que bateu, nossa, bateu 15. Nossa, que eu comprei madureira essa garrafa de esporte. Quanto? Foi R$20. A minha tava mais barata, eu tava comprando na Riachuelo. E a Riachuelo é tudo caro, aquele negocinho que tá indo perto do caixa. Ah, tá. Falou em Minas de novo. Não. Primeiramente, você pega assim, bota a perna no bolso, ó.
Una pulga aventurera decidió salir de viaje.